Olha bem que bonitinho que ficou. Cabe certinho. Bonitinho, né? Uhum. Boa noite, meninas! Boa noite, meninas do Facebook. Estamos ao vivo. Hoje é dia 22/3. Minha cacau tá aqui pra fora. Não pode entrar lá dentro. Hoje é dia 22/3, agora são 8 horas e 1 minuto. Nossa, fiquei embaçando aqui, não fechei as pernas da boneca. Ai, mas tá bom, né? Tá ruim, mas tá bom, né? Olha aí, já tem gente chegando. A Lígia, a Fernanda, a Nanda, a Meg Machado, a Rosana. Boa noite, boa noite, boa noite. Gente, tá um calorzinho gostoso aqui. Não tá nem calor e não tá nem frio, né, bem? Tá gostoso, dá pra viver. Não tá insuportável. Hoje é domingão e como todo domingo a gente tem o quê, Renato? Live do Ateliê Mônica Costa. Às 8 horas da noite. Isso mesmo. Em ponto. Em pontaço. Pontaço. Em pontaço. Então, hoje teremos mais uma live. Hoje nós vamos fazer a Mafalda. Nós conversamos aqui e o Renato falou, não. Vai levar muito tempo, para com isso, que não sei o quê, faz na segunda, faz um outro dia. Tá bom, então, eu vou obedecer, porque eu sou uma esposa muito obediente, gente. Vocês não têm noção do quanto eu sou obediente, né, Renato? Ai, ai, esse Renato. Fala bem, conta pra elas que eu sou obediente. Só minha risada já fala. Que eu sou obediente, eu... Boa noite, meninas! Tudo bem com vocês? Espero que sim. Se não estiver, se Deus quiser, vai melhorar. Sejam bem-vindas a mais uma live do Ateliê Mônica Costa. Vai, clica no botãozinho, ó, compartilhar. Chama as amigas. Todo mundo em casa, ó. Hoje não tem desculpa pra você não estar na live. Você não vai estar na missa. Você não vai estar no bar. Você não vai estar no barzinho com os amigos. Você não vai estar fofocando com a vizinha. Então, meninas, hoje é de live da Ateliê Mônica Costa. Tem que dar muita gente aí, porque tem muita gente em casa. Certo? Então compartilha. Nossa, ele tá animado, hein, gente? Animadaço! A Lúcia falou que o Renato comeu muito macarrão, não quer nem falar. Comi pouco. Comeu pouco hoje. Lógico que eu comi pouco, tô cheio. Fica em casa, fica cheio, não esvazia a barriga. Come o tempo inteiro, né, bem? Mas a partir de amanhã, vou ter que começar... Vai continuar a comer mais ainda. Não, vou ter que esvaziar, né, gente, porque o negócio tá ficando feio, viu? O negócio tá ficando feio, não. Eu tô ficando feio. Então vamos lá, menino. Elisiane tá aí, ó. A Erika Dutra. Vamos lá. A Marta Smanioto. A Miriam. A Rosângela. Sua Valmira. Amiga, sua amiga Rosana. A Neide Pacheco. A Rosana tá aqui. Gerada Silva. Elizabeth Maciel. Mara Marotti. Meg Machado. Vamos lá, meninas. Vou mostrar pro povo o que nós vamos fazer. Gente, mais um casalzinho de Páscoa que foi sucesso. Fiz tanto no workshop, tanto. A gente fez um corpo de boneca. E aí a gente fez a alteração, colocando a orelha, colocando as decoraçõezinhas, a cestinha de coelho aqui na mão dela, que tá torta, que foi o Renato que colocou, claro, né? Fui eu que coloquei. Claro que foi ele. Ele tem uma cestinha. O chapéuzinho dele tá torto também, bem. Fui eu que coloquei. Esse chapéu aqui já... Já era, né? Já. Ó, tem uma... A imagem está ruim. Pra mim tá normal, gente. Elizabeth, atualiza aí. Gente, aqui tá, o meu tá rodando normalzinho. Atualiza a página. A gente sabe que tem muita gente em casa, né? Tem muita gente usando a internet. Então é melhor dar uma atualizada aí pra ver como é que tá. A Karen tá aqui, o Laércio tá aqui, a Mônica Renata tá aqui, a Edilene tá aqui, a Cris Lara, a Lu Costa, um monte de gente aí. Karen, fiquei extremamente orgulhosa.
Karen arrumou o armário, gente, tirou foto. A Karen é organizadérrima, né? Fiquei passada, tudo arrumadinho, um monte de gente. Acho que, se eu não me engano, a Lu Costa também colocou foto. Todo mundo colocando foto do armário organizado. E hoje eu vou dar outra missão para vocês, no final da live, hein? Quero ver se todo mundo vai cumprir. Gente, o projetinho para mim, Renatinho, apesar de eu ter cortado ele, no projeto desse aqui, vem o casal, tá bom? Então, a gente vai trabalhar com estruturação básica de bonecas. Vai ter sorteio? Vai ter sorteio. Pelos comentários. É, então, bora compartilhar que a gente vai sortear presente bem legal. Mas eu só vou contar se a gente bater aí as nossas 1000 pessoas de hoje, qual vai ser o presente. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Certeza absoluta. Então, assim, se eu fosse vocês, eu, ó, chamava todo mundo. Vamos lá, ó, eu já cortei minha apostila aqui, eu tava sem, minha matriz fica lá no ateliê. Coitada, a Mônica falou que vai pôr as crianças pra dormir, porque senão ela não consegue assistir a matriz. É muita criança, né, Mônica? É muita gente, né? É muita criança. Gente, eu já não sei o que eu faço com as minhas. Tem hora que tá começando a bater um desespero. Um leve desespero, porque uma é extremamente organizada, outra é extremamente bagunceira, uma gosta de silêncio, a outra fala mais come da cobra. Tá dando choque, gente, tá dando choque. Vou ter que colocar uma aqui atrás, outra lá na garagem. Então, na apostila, gente, vem o casal, o molde do casal. Eu fiz eles com algodão mais escurinho, o algodão pele número 4. Isso não impede você de fazer ele com algodão pele 1, 2... 3, 5, não impede você de fazer com algodão cru, com algodão lavado, com tricoline, com qualquer tecido que seja seco, tá? Se tiver elasticidade, ele vai ficar gigante, então tecido seco. E vamos lá, gente. Mônica, mas eu não tenho. O que eu falo para todo mundo toda vez? Usa o que você tem em casa. Independente de você sair, poder comprar ou não poder sair, usa o que tem em casa, tá bom? Tem que usar o que tem. Essa quarentena vai fazer a gente esvaziar os armários nossos. Vocês vão ver só. Então, vamos lá, um pouquinho de estruturação. Gente, eu já enchi a perna porque a perna é de suar, tá bom? Então, o que que eu fiz aqui? Peguei o molde. Pega aquele molde dourado pra mim, faz favor. Bem, mas desse jeito eu não descanso minha perna. Você não descansa mesmo, você tá muito cansado. Eu tô com uma pena, assim, de você tão grande que chega assim, doer meu coração, de tanta dó que eu tô de você. Cara de pau. Ó, risco meu molde lá no tecido. Sempre vou deixar a abertura embaixo e em cima. Em cima é por onde eu encho. Embaixo a gente tem que fazer todo esse processo aqui. Nossa, é trabalhoso? Não é trabalhoso. A gente vem alinhavando a volta toda, alinhava, coloco a minha sola de madeira aqui. Aqui, gente, eu tô usando... Gente, como é que tá a imagem de vocês aí? Vai me falando, por favor. Dá uma olhada aqui no meu computador. Abre no celular pra ver como é que tá. Gente, me fala como é que tá a imagem. Tá ótimo, da Rosana. Tá legal? Aqui está bom, da Érica. É, então tá. Dá uma limpadinha na coisa só. Na então, tela? É. Alinhavei a volta toda. Ele vai limpar, gente. Alinhavei a volta toda, coloquei a sola. Eu usei a sola de madeira, tá? Mas, quem não tem em casa vai fazer o quê? Vai pegar a folha do papel Paraná. Ai, gente, desculpa. Eu mexi com pó. Gente, eu mexi com pó, tá? Por favor. Ai, meu olho vai começar a coçar. Você pega a folha de papel Paraná. Eita! Pega a folha de papel Paraná, vai cortar duas vezes o molde da sola. Olha isso, gente. Eu fiquei torcendo pra me dar crise de espirro na hora da live. A gente fica com medo de espirrar.
Antônia Gerbe, Adriana Fernandes, Kátia Davis. Ah, não tá aqui o Fidilene, nome. Eu já cortei ele. Marlene. Eu já cortei ele. Devia estar em alguma parte aqui. Ó, bastante gente. Bom, tá falando. Pegamos o molde da sola lá. Vai ser mais ou menos assim. Corto ele duas vezes em papel Paraná. Pego a minha cola quente e deixo. Deixo ele bem quente, a cola, bem quente. E aí você vai recortar as duas, colocar uma em cima da outra, que nem bolacha recheada. Com bastante cola. Vai pegar a cola, vai passar em toda a volta assim, ó. Bastante cola. Cola, cola, cola. Vem com outra solinha, acomoda em cima e dá só uma reboladinha. Não pode achatar, senão a cola vai toda pra fora. Você vai dar uma dançadinha assim com ela em cima. E deixa secar. Vai ficar duro, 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 que nem uma madeira. Eu usei muito essa técnica antes, quando eu não tinha sola de madeira. Usava muito, muito, muito. E tenho boneca até hoje feito com essa sola. Então, coloca a sola aqui dentro, arremata e vem fazendo esse zigue-zague. Esse zigue-zague, gente, ele serve, sabe pra quê? É uma coisa... É, eu sei, gente, desculpa. É uma coisa bem engraçada. É, quando a gente vai encher, se você não faz isso aqui, ele puk, espirra pra fora a sola. A gente já teve vez da sola voar longe. Então, esse trançadinho aqui, ele ajuda a segurar a sola. E depois eu enchi aqui por cima. Boa noite pra Cláudia Ferrão, a Cláudia Faria, Jane. Ah, o Renato encheu, porque não enchi. Quem encheu foi o Renato. Então, ó, as duas perninhas cheias, o melhor jeito de encher é coloca um tanto de plumante e soca tudo. Coloca um tanto de plumante e soca tudo. Gente, ela fica, ó, bem durinha, tá bom? Senão não estrutura a cor. Bracinhos já estão cheios. Aqui eu tenho o corpo e a cabeça. Esses aqui eu gosto de encher com vocês. Então o senhor pode me passar o plumante enquanto eu corto a manta. Vou cortar uma manta, minha pinça também está em cima da mesa. Manta resinada. Vou R1, tá? Então a resina tá toda desse lado aqui. Vou deixar a resina lá pra baixo e vou começar a dobrar isso aqui, ó. Até ele ficar com três dedos. Dobro aqui, dobro aqui. Ó, três dedinhos. Sempre com a resina para fora. Coloco a minha tesoura ali e venho enrolando. Gente, é enrolando assim, enrolando mesmo, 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 ó, até ele ficar bem apertadinho. Quando fica apertadinho, eu abraço aqui com a minha pinça. Detalhe, a pinça quase chega a encostar lá em cima, ela fica um dedinho de encostar. Venho aqui na minha abertura. E vou subir lá em cima. Meninas, aqui ó, apareceu aqui um comentário que queria comprar alguns projetinhos. É só pelo PayPal? Não. É... A hora que você vai lá no site, você tem a opção PayPal e logo em cima tem outra opção, finalizar checkout. Você vai nessa opção que lá na frente você vai ter a opção de PagSeguro, tá bom? Ó, tiro ela, mas ainda tá amassadinho aqui. O que que eu faço? Vou forçar minha pinça lá pra dentro, puxando o paninho pra baixo, ó. Aí ele arredonda bem. Aí o que que a gente faz? Vamos encher. Gente, já dizia aquela história, dois corpos não ocupam o mesmo lugar. Então não adianta querer tentar enfiar plumante onde tem a manta. A gente vai colocar encontrando a manta, mas a gente não precisa tentar colocar o plumante aqui em cima, porque o plumante ele é siliconado, você vai colocar ele aqui em cima, sua manta volta para baixo. A gente já não deixou a resina pro lado de fora pra gente conseguir travar esse rolinho aqui? Então não adianta. Um abraço pra Valéria Barbosa. Valéria. Oi, Barbosa. Valéria. Salvou a Mônica. Valéria, você me salvou ontem. Jura que você me salvou. Olha só, gente. Eu queria bordar. E a Madá também queria bordar. E aí eu só tinha linha verde, azul e amarela. E eu queria bordar no cor-de-rosa.
Aí, minhas linhas de bordar tá tudo lá na loja, no ateliê. Que eu fiz? Renato, preciso de linha, preciso de linha, preciso de linha. Ele desceu lá na garagem. Lembra lá no Recife que você me deu um saquinho da Colts? Com linha de bordar. Tá até por aí, né, bem? Tá. Linha de bordar, linha de crochê, lã. Tava lá o saquinho com a linha de bordar. Eu falei, olha, Valéria, nem sabia que ia me salvar. Me salvou. A Juliana Viegas está aqui com a gente. Oi, seja bem-vinda. Daqui a pouco a Magali, aquela cachorra, aparece também. Que ela tá cheia de inventar história. Cheinha de inventar historinha. Quer fazer live com nós três juntos, um dia inteiro de live. Elas estão falando de marcar na terça, hein, amanhã, meninas? Amanhã o pessoal já responde o... Pessoal, não, a gente vai responder o WhatsApp pra vocês. Sim, tá bom? Amanhã estaremos eu e Renato no WhatsApp, tá? Porque o pessoal tá tudo de molho. Ó, que começa a acontecer? Tá vendo aqui que começa a formar essa dobra? Então não adianta a gente tentar arrumar enquanto o plumante tá voltando lá pra baixo. Então nós vamos colocar mais plumante e no final a gente vai arrumar isso aqui, tá bom? A Annelise, a Cláudia Sanches, a Gardênia. Bora lá, meninas. Se não bater 1.000, vocês não vão nem ficar sabendo que vai ser sorteado hoje. Se eu fosse vocês, eu matava essa curiosidade, hein? Mas tem que bater 1.000 pessoas, senão... E bitoca na Mônica. Não, não tem nada de bitoca. Esse negócio que a Magali inventou dele ficar me dando beijo, gente. Ao vivo, vocês querem matar? Ficou roxo de vergonha. Pode parar com isso, Renato. Ah, que é isso, ficar dando beijinho. E daí, bem, a gente eu é casado. Eu tenho vergonha, bem. Você sabe disso. Casal faz isso. Eu sei, mas o outro não precisa ficar vendo. Olha lá a cara dele de sem vergonha. Eu não vou dar beijo em ninguém, não vem não. Ó, vou colocando o plumante, vou empurrando ele lá pra cima. Ó, ainda tá vazio. E aqui, o que que eu faço? Seguro o corpinho. Pego essa manta, ó, e vou girando ela. Eu falo que é a técnica de quebrar o pescoço da galinha. Quando a gente, lá na roça, quando vai quebrar o pescoço de galinha, torce assim. Pra quê? Pra gente rodar essa manta e colocar ela bem centralizada. Ela não pode ficar nem pra cima, nem pra baixo. Aqui todas as meninas querem bitoca. Eu não vi nada disso ainda. Vocês podem parar. Dançar eu não vou, gente. Dançar que eu tô meio gordo. Ele não quer dançar. Não tô conseguindo me mexer direito. Só pra beijar você consegue, né? Ah, beijar só mexe o beiço. Ó, vai subindo o plumante. Vem girando o pescocinho pra ele ficar centralizado. Ai, Renato, você compartilha tá... isso aí, meninas! Tem muita a Lígia, a Lígia Arteira falou assim, só uma bitoquinha. Não, que vergonha. A Rosana Montefusco tá aí. Gente, mas... eu queria dar um recadinho pra vocês. É coisinha rápida, é uma coisa que pode melhorar a vida de vocês. Gente, vocês que estão com o marido em casa, tenha paciência um pouco com ele. Agora nesse tempo que fica aí, a gente sabe que o homem enche o saco. Eu sei disso, eu sou homem. Eu sei que às vezes enche o saco. Então tenha um pouquinho de paciência com ele. Às vezes fala pra ele, bem, você tá enchendo o saco, maneira um pouco. Pra não ter briga, pra não ter aquela... Porque agora é momento de união. Então vamos lá, meninas, tenha paciência um pouquinho. Avisa ele, fala, ô bem, fique quietinho um pouquinho que tá atrapalhando. Tá, meninas? É isso aí, não vamos brigar, não. Vamos avisar, vamos dar um toque, que agora é momento de união. Aham. Não, mas eu tô falando sério. Ó, gente, corpinho bem cheinho, tá vendo, ó? Pra estruturar nossa boneca, agora vamos à cabeça. Cabeça, risquei ela. Gente, normalmente as cabeças que eu faço, ela tem um biquinho aqui em cima. O molde dessa cabeça é quase que redondo. Então, lá no de vocês vai ter um risco com a abertura, tá bom? Então, abri aqui minha cabeça, bem na parte de cima. Eu gosto. Tem gente que gosta de abrir na parte de baixo para enfiar dentro isso aqui. Eu gosto de fazer na parte de cima. Eu acho que o queixo fica mais arredondado, que o queixo fica mais bonito. E vamos começar a encher essa cabeça aqui. O que que é, Renato? Gente, ele tá rachando da risada. Fernanda falou que eu tô querendo rebolar o beijo. Essa eu nunca tinha escutado. Vou usá-la. Vou usá-la nada. A Valéria falou que ela tem paciência. Prendeu o marido na casinha do cachorro.
ó, vou colocando o plumante, descendo ele lá embaixo. Eu gosto muito de encher com o dedo, gente, então vou empurrando, tá bom? Não pode matar os maridos, menina, Mel falou. Não pode, gente, não pode, não pode fazer isso. A Mônica tá enchendo aqui, meninas. Ó, tô enchendo. Tá parecendo normal o vídeo, né? Tá normal o vídeo. É que tem muita gente na internet, eu acho que não tá, é legal. Ó, Rogiane. Tá enchendo. Fala, Indy. A Rosana Antifusco falou que eu vou pro céu sem escala, bem. Não vou nem passar pelo purgatório. Ó, o Zé tá querendo aprender a costurar. Ó, gente, sempre vai enchendo e descendo o plumante. Eu sempre faço um buraquinho no meio, ó. Meu dedo não chega nem a encostar aqui. Porque se eu encher pelo meio, eu vou conseguir que toda a lateral fique arredondada, ó. Aqui tá feio, o que que eu faço? Põe minha pinça lá no meio e faço esse movimento, ó. O movimento de descer esse plumante lá, ó. E aí ele começa a ficar mais bonitinho, ó. Mesmo movimento, ó. Vou girando, tá vendo? Gente, parece coisa boba, mas a situação da boneca, ela tá firme, ela tá cheia, ela tá estruturada, influencia muito na hora de vender, tá bom? Ó, vou colocando. A Patrícia pediu pra mostrar os coelhos. É, meninas, se caso tiver desfocada a imagem, você dá uma atualizada na página. Porque aqui tá tudo ok, tá bom? É que hoje muita gente usando a internet, né? Então pode ser que hoje mesmo de manhã aqui não estava funcionando. A gente ficou ontem à tarde toda e hoje sem também de manhã. Ó, então coloquei tudo aqui. Deixa eu ver se tá bom. Gente, dica da cabecinha. Eu falo assim que cabeça de boneca tem que parecer... Tá meio troncho esse negócio, hein? Tô nem sem problema. Eu falo assim que cabeça de boneca, gente, tem que parecer pão de hambúrguer, que ela tem que ser arredondada, ela não pode parecer um hambúrguer chato. Então, ó, ela tem que tá arredondada, ó. Arredondada que eu falo é assim, ó. Tem que tá quase uma meia bolinha aqui. Porque essa meia bolinha é que dá um contorno bonito a hora que a gente vai fazer... A boneca, a Erika tá perguntando se o peso vai areia. Vai areia sim, se não colocar areia ela fica sem peso. Ó, tá bom? Então tamo aqui. Vamos colocar linha na agulha e agulha na linha. Oxi, cadê minha agulha? Achei. E vamos começar o trabalho agora aqui de pregar e agulha pequena. Quero essa grande. Vamos começar o trabalho agora de pregar. Como é que tá aí? Todo mundo enxergando? Tô vendo um monte de coraçãozinho subindo. Ah, os coraçãozinhos subindo é tão bonito, gente. Aqui, ó, nós vamos dar só aquele pontão pra travar esse plumante lá dentro. Então, venho, posso colocar a cola e fechar com paninho? Pode. Ó. Tá vendo? Nem fechei tudo, tá? Aqui, o que que é, Renato? Não, a areia, meninas, é outra peça que não, a... é outra peça, gente, é outra coisa. No peso da coelha Lena. Ela perguntou se vai areia. Vai areia, no peso vai. E aqui, gente, ó, vamos fechar com pontos. Quer começar de novo? Não. Hoje não tem o que fazer. É, gente. Muita gente em casa, muita gente usando a internet. Vendendo os pontos. Mas as guerreiras estão aqui. Quem fica no final são as guerreiras, gente. A gente sabe uma por uma que fica até o final. Ó, vou arrematar. E fechei.
Certo? Um abraço pra Betinha. A gente tava quase chegando nos 1000, gente. Começou a cair. Bora, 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 bora. Senão assim não vai dar certo o negócio. Vocês iam gostar tanto do presente, do sorteio. Ah, gente, eu não vou falar nada, porque nem eu sei. Não fala nada, que nem ele sabe. Eu já tô ela falando dessa presença, eu tô até meio com medo. Isso que eu ia falar. Às vezes, gente, eu falo que vai ter sorteio, mas eu não falo pra ele o que, que eu vou sortear, sabe? Eu falo, vai ter sorteio? Bem, fala, vai, vai. Depois na hora eu resolvo. Não, bem, o que, que vai ser o sorteio? Não, depois eu resolvo. Aí quando ele vai ver, já tá na live, não tem nem como ele brigar comigo. Então é um presente que ele vai brigar comigo. Então vocês, bora compartilhar isso aí. Prender cabeça. Como que a gente faz? Então a gente vem aqui, coloca a cabeça onde a gente quer, acha a altura do pescoço que gosta. Eu gosto muito de ter um pouco do pescoço aparente. Ah, gente, o sorteio do Vale Como não foi ainda, né? Ah, gente, desculpa. Amanhã a gente faz aí. É, amanhã tá com tempo. Vamos fazer lá do ateliê mesmo. Ó, então venho aqui. Eu gosto de fazer assim, ó. Eu ponho aqui onde eu gosto, viro ela e seguro aqui. Só que tem muita gente reclamando que não tá conseguindo segurar. Então, gente, pode vir aqui, ó, com um agulhão e colocar ele, ó, que ele para. Tá vendo? E aí você só regula onde tá bom. O Renato, quando vai pregar, ele põe um pinguinho de cola e deixa a cola secar. Ele gosta de fazer isso. Quando a gente tem um pouco de habilidade, a gente faz do jeito que eu faço. Se não, pode fazer do outro jeito. Vamos lá, aonde que eu começo a dar os pontos, Mônica? Aqui, aqui, aqui. Pega a sua agulha, vem rodeando toda a cabeça com a agulha sempre em pé, ó. O corpo, aqui, e a agulha aqui, ó, sempre em pé. A hora que a agulha bate aqui no corpinho é onde eu vou começar. Vocês estão vendo que a gente nunca começa muito lá em cima. Então, venho, dou um ponto de travamento... Travei, e aí eu começo. Um oi pro Evandro, Marilene. Um ponto na cabeça, um ponto no pescoço. Ó, sempre aquele mantra. Um ponto na cabeça, um ponto no pescoço. Ela quer ficar? Ela quer ficar aqui. Ponto na cabeça, ponto. Ó, a Marta usa o método que eu usei também. Chegou aqui. Nessa voltinha do pescoço, você faz uma sombra danada. É que eu tô, gordo, velho. Para. Enrola a linha no dedo, ó. E agora é aquela parte onde a gente vai puxar pra linha entrar lá dentro. A linha entrou? Venho aqui e dou um ponto de arremate. Pra quê? Pra essa linha não ficar voltando. E volto lá na minha missão. Um ponto no pescoço... Um ponto na cabeça. Amanhã o ateliê vai abrir? Pescoço. É... Só online, a gente. A porta não, mas online a gente vai estar respondendo WhatsApp, embalando pedido. Se precisar de alguma coisa, manda no WhatsApp. Chego na voltinha, ó, enrolo toda a linha no dedo de novo e puxo. Põe meu dedinho aqui, gente, não precisa nem fazer força, é só pra segurar mesmo, pra ele não voltar. E vou dar um ponto de arremate, pra linha não ficar andando. Viro aqui e vou. Um ponto no pescoço, um ponto na cabeça. Tem sim, Isabel. O que, bem? Esse agulhão na loja. Tem. Ponto pescoço, ponto cabeça. Tem gente que usa bastante ele, gente, pra medir braço, esse agulhão. Pra colocar na perna, na hora de medir. Último ponto, venho aqui, ó, enrolo a linha na mão e puxo. Eu gosto de fazer um arremate quase que aqui no onde eu comecei. Vai ter uma faixa aqui e vai tampar essa cabeça dela, tá bom? Gente, na hora do arremate, por favor, bastante ponto, deixa ele bem seguro, não deixa ele ficar solto. A gente jamais quer que alguém pegue isso aqui na mão... E trema a cabeça, e sai a cabeça, a gente não quer isso. Forma até um queixinho aqui, gente, ó. De tão firme que tá, e ó, pode chacoalhar, pode balançar, pode pá, pá, estapear, tudo.
E Mônica, aí já pensou alguma coisa para desafiar a Magali? Se eu pensei, a Magali tá aí? Não, a Juliana perguntou, a Magali chegou agora. Não sei, Juliana, nós vamos ter que se reunir, fazer uma cúpula só nós duas. Uma cúpula nós mundial. Três, né? Não, a Magali desafiou eu e ela, agora nós vamos ter que caçar uma para Magali. Ah, entendi. Entendeu? Agora nós vamos catar uma para Magali. Depois você me chama lá no WhatsApp pra gente pensar. Vai ter que ser um negócio bem... Ó, coloco os dois pezinhos no chão, venho aqui, da minha costurinha que eu fechei, meço dois dedinhos, abraço, fazendo com que se meu dedo fosse uma régua. Tá chegando, meninas. Pego o agulhão e vou marcar. Um ponto, gente, mais ao calcanhar da boneca. Elizabeth Maciel, como vai ser o sorteio? Eu não sei. Vai ser pro comentário. Hora que chegar a mil, a Mônica vai falar o que que é. Se chegar, né? Se não chegar... Outro ponto mais à frente, tá vendo? Então, um ponto atrás, um ponto à frente. Explicação matemática. Quando você tá andando lá no penhasco da vida, que você tem uma corda só pra você se equilibrar... Pensando que você está em cima de uma corda, você tende a pender para trás ou para frente. Se você tem dois pontos de apoio, ó. Eu prefiro dois. O que que acontece? Você consegue se estabilizar aqui, tá vendo? Só de encostar ele estabiliza. Por quê? Porque ele tem mais apoio. O corpo tem mais apoio embaixo. Então ele pega e estabiliza. Essa é a intenção de um cordão ir e um cordão voltar. Tá bom? Para que fique estabilizado e a boneca não fique tombando. Então fiz meus dois pontinhos de marcação. Tem um ponto de marcação no corpo, Mônica? Tem. Coloca seu corpo aqui na mesa. Dá o espaço de um dedo e vai ser um ponto mais atrás da costura, um ponto mais à frente da costura. Tá vendo, ó? Um ponto aqui e um ponto aqui. E a distância é um dedo. Eu garanto pra vocês que fica bem seguro. Bem, eu tô sem conseguir ver comentário. Eu não sei como é que tá, se as meninas estão comentando. Lógico que estão. Aqui, ó, a Gabriela falou que é bem grande. Ali a Silvia chegou atrasado, mas chegou, isso que importa. É grande, é um casal de coelho grande. É grande, ela tem em torno de uns, com a orelha em pé, uns 65 a 70, né? Então, vamos lá. Perna de um lado, perna do outro. Magali, não tô vendo seus comentários. Ela já disse que já pensou em 30 desafios, Magali. Ah, ó, já veio a história do beijo, já veio, não veio com essa história não, hein? Ó, pega um pontinho aqui de trás que eu marquei, atravesso a minha agulha. Puxo a linha, tá vendo? Linha simples. Corto aqui? Não corto, gente, porque nesse processo, por ser uma agulha grande, a gente pode desperdiçar muita linha, a gente não quer isso. Ó, não peguei o pontinho de trás da perna, vou pegar o pontinho de trás do corpo, o pontinho do bumbum, ó. E vou atravessar. Atravessei. Puxo a linha, tá bom? Eu não fico tentando pegar tudo junto. Pego o meu pontinho de marcação aqui atrás, atravessei, vou voltar. Volto por onde? Pelo ponto de marcação da frente, da perna. Atravesso a minha linha. Pego o quê? O ponto de marcação aqui, ó. Gente, nunca volto no mesmo ponto. A agulha entra na linha, trava tudo, fica um horror. Ó, atravesso. E outra coisa, quanto mais parado você deixar o corpinho da sua boneca aqui na mesa, não ficar rodando, virando ele aí, mais fácil fica de fazer o transpasse, ó. Venho aqui na perna, tiro minha agulha e, ó, vou pegar e vou puxar essa ponta aqui que sobrou. Pra quê? Pra eu amarrar e não ficar sobrando aquele monte de linheira, ó. Deito a boneca de lado. Por quê, Mônica? Porque a gravidade, gente, ela vai para baixo. É só olhar os peitos da gente depois dos 30. Tudo vai abaixo. Ladeira abaixo. Peito vai para baixo, bunda vai para baixo.
Então a gravidade, quando a gente faz a força, vai para baixo também. Um abraço para a Jovenita, para a Valquíria, para a Paula Oliveira. Olha, vem dando nozinho e vem sempre vendo se o pezinho tá junto. Ele não pode trançar assim. Gente, tá? Atualiza a página, não tá com zoom não, tá? Então dá uma atualizada, que hoje a internet não tá bem legal. Vem aqui, ó, e dou uns 3, 4 nozinhos. E aí, Magali, já tô pensando aqui, confabulando, o que que eu vou fazer de desafio pra você, hein? Você fica mandando meu marido me beijar, querendo que meu marido dança. Olha, gente, quando põe em pé, sem ter que modelar muito, ela fica... Mara Couto gigante. Também tá aqui com a gente. Oi, Mara, querida! O feitiço é ser feliz, Mara! A Mara é muito querida, gente, muito mesmo. Lá do... É em Gramado a casa ou em Canela? Tem uma casa de boneca, eu nunca fui na casa, ela não me convida, gente. A Mara não me convida porque... Acho que a Mara agora não gosta não tem nem de tempo mim. De ir. Brincadeira, já me convidou sim. A Mara é muito querida. E bora compartilhar que tá quase chegando a 1000, que nós vamos fazer o Renato cair no chão agora, que nós vamos... Olha lá, hein? Olha lá, hein? Sortear alguma coisa. Me dá cola quente, por favor? Não fala alguma coisa errada aí, hein? Vou sortear você, gente. Olha, quarentena... Tem que ficar com ele dentro de casa 40 dias, tá bom? Não pode devolver, ele só pode fazer o trajeto de ida. Trajeto de volta. Não gostei disso aí, não. Quem quer ficar com o Renato na quarentena, gente? Vou ficar com saudade do Sebe. É FaceTime, bem, a gente fala pelo computador. Não, não gosto aí. Ó, fechamos aqui. É isso aí, Juliana. Vamos pensar em alguma coisa junto. Duas cabeças, pensa melhor. Ó, fechando aqui o pontinho. Gente, tá tão legal, tá tão gostoso isso da gente poder se relacionar nas lives. Eu digo as bonequeiras, porque sempre teve uma ideia e uma coisa de uma competição. Até coisas que chegaram... As pessoas chegam a imaginar, mas isso não tem nada a ver. A gente... Algumas de nós somos um grupo bem unido, a gente conversa, a gente fala sobre trabalho, a gente fala sobre a família, sobre o que dá trabalho de fazer, sobre o trabalho, sobre o mercado de trabalho, a gente conversa muito entre nós, então tá bem gostoso. E aí agora todo mundo sabendo disso, as meninas estão super empolgadas, estão vendo que a união faz a força. Bracinho, vamos transpassar? Vem, marimbondo. Não, não. É sim, é. Eu vi. Deixa que eu mato ele. Uhum. Deixa comigo, bem. Uhum. Por isso que eu quero liberar ele, gente. Não mata o marimbondo. A Cacau mata. Vocês sabem que a hora que eu pego pra matar, eu mato. Né? A Rosana perguntou se tem fofoca. Fofoca tem sempre, Rosana. Fofoca é o que não falta aqui. Ainda mais pra Renatinho, gente. Vocês não têm noção. Ah, não, não sou. É mais fofoqueira do que mulher. Ó. E eu falo pra vocês, meninas. O homem, quando dá pra ser fofoqueiro, o bicho é, hein? Ou seja, você é fofoqueiro. Não, eu não sou. Belisca o bracinho aqui dentro. Vou. Coloco ele na altura que eu gosto. Pego o ponto de marcação aqui do cordão e atravesso. Atravessei. Vou beliscar o outro bracinho. Tô pegando só a parte de dentro, tá? Pra ele ficar bonitinho aqui. Na hora de voltar, volto pelo lado de trás da costura, tá bom? Vamos lá. Tiro do alfinete aqui, da agulha, a linha. Venho puxando. Meninas, as apostilas de Páscoa tá com 40% de desconto lá no nosso site, que é o www.ateliermonicacosta.com.br. Aproveitem. É 40% de desconto. A gente acha que tá achando que vai tirar entre amanhã e terça, tá? Então quem quiser, corre lá. Corre lá. Amarrou o bracinho. Olhou se ele não ficou muito aberto, que nem asa de galinha. Tá vendo, Cláudia? Eles estão me difamando, falando que eu sou fofoqueira. Imagina. E você sabe, Cláudia Ferrão. Cláudia Ferrão tá aqui. Ela sabe. Ela sabe que eu não sou. Ela sabe o quanto você é fofoqueira. Vamos lá, vamos para a roupa, gente. Ó, então hoje a gente vai montar a menina. Fica de olho em todas as dicas da roupa. Quem tinha dúvida para tirar. E amanhã ou quarta a gente volta com o menino.
Claro que eu já deixei adiantado, porque senão a gente fica até meia-noite falando aqui e não dá certo. O povo vai cansar. Então, vamos passar a explicação básica e depois nós vamos lá para a máquina, tá? Peito do vestido, risquei ele em tecido duplo. Costurei só o ombro, aqui, aqui, aqui e aqui, tá bom? Somente o ombro. No molde de vocês, vem assim, ó, ombro, costure, e aqui é a manga, tá bom? Então, costurei, vou pegar minha tesoura, refilo, depois que eu fiz a costurinha do ombro, com uma margenzinha de 0,5 centímetro, ele todo. Refilei, belezinha. Manga, o que que eu fiz na manga, gente? Ela é assim, tá? Então, o que que eu fiz? Fiz uma barrinha, coloquei uma renda e uma cianinha. E essa parte de cima, eu tenho que franzir. Quanto que eu tenho que franzir? Gente, a gente tem que franzir o suficiente para ela caber aqui na cava. Então, você pega, ó, e vem medindo aqui. Aqui, aqui. Vai faltar só um pouquinho, eu solto. Então, depois eu vou lá pra máquina e vou fazer essa costura aqui, certo? Então, já deixei as duas mangas preparadas. Saia. Saia. Cortei a faixa, se eu não me engano, são 15 centímetros por 1,50, 1,20. Fiz barrinha, preguei uma renda, preguei uma cianinha e a parte de cima eu vou franzir ela toda para encaixar. Bora lá pra máquina? Vamos lá! Nossa, esse saco de plumante é gigante. Gente, a gente já tava em quase 900 pessoas. Bateu 900 pessoas. Bateu 900. É que às vezes o sinal das meninas tá caindo. Olha, olha, o Renato não quer dar prêmio, gente. Não, por isso que ele tá Por isso que ele tá falando que você... Não, eu nem sei que prêmio que é, como que você... Ai, eu ia gostar. Você não ia gostar. Não, eu não sei o que, que é, ué. Nem pra mim você quer falar. Então, nós vamos primeiro na manga, gente. Então, recordando, peito do vestido, costurei somente o ombro, vou abrir ele... para encaixar a manga aqui. Lembrando que a nossa manga tem que estar sempre na hora de pregar direito com direito, para a hora que a gente vira fica tudo bonito lá para fora. É isso aí. Então vamos lá. Isso aí o que, Renatinho? Não, essa costura sua, né? Um abraço para Magali, Juliana, Maracouto. Quem mais tá aí? Tem mais prof aí com nós hoje? Alcione Bela, tem bastante professora aqui, que às vezes a gente nem sabe que é professora, mas tem bastante. Então, tô certinho aqui, belezinha? Viro, ó, ela fica toda pra fora bonitinha. Vamos encaixar a outra aqui. Mônica, você começa do meio e vai ajustando? Gente, eu começo da ponta, quando chega ali no meio, eu já deixo ela meia certa, né? Já faço uma medida antes. Quando eu chego no meio, eu vejo se vai precisar dar uma puxadinha pra lá ou puxadinha pra cá. Tem a Solange Adan também. Oi, Solange. Querida também, nossa. É, Solange recebeu a gente logo no começo. Uhum. Ó, então aqui já tô com tudo certinho. O que que eu vou fazer? Não posso deixar o vestido da nossa coelha assim. Vou dobrar como? Direito com direito. E vou fechar. Primeiro a manga, depois a lateral. Então, ó, vou colocar aqui e fecho. Olha lá embaixo pra ver se não engruvinhou o negócio. Ó, lateral, fechei. A outra manga. Gente, agora fechando aqui, a gente vê que cada professora tem um jeitinho de fazer as coisas, né? Eu gosto de fechar aqui, depois eu abro e prego a saia. Eu sei que a Magali, acho que a Juliana também, faz, prega a saia e depois fecha tudo.
A gente vai vendo que cada professora faz de um jeitinho e no final tudo fica pronto, não fica igual, gente. Boa noite, Rose, Jovenita, Márcia. Mas que cada uma tem uma dica, tem um jeito para passar e às vezes a gente agrega sabedoria com aquilo que outra professora tá passando, ó. Então, o peito do vestido tá pronto. Eu gosto de abrir ele aqui nas costas, no meio. Aí, gente, já fica quase que um casaquinho. E agora eu venho pregando aqui, ó. Tenho que pregar aqui. Posso pregar assim? Não, senão vai ficar feio. Então, tem que colocar direito. Viro aqui, ó. Já tô com a sainha toda franzidinha. Vem aqui, ó, na aberturinha e coloco, ó, a abertura aqui. E vou pregar. Fala, Renatinho. Fala que eu tô sem comentário aqui, agora é sua vez de falar. Depois você não reclama que eu não deixo você falar. Um abraço pra Luciana. Nossa, até bati aqui, ó, empolgação. A Ellen, a Albi, Mara Marotti. Acho que vai sobrar a saia. Gente, às vezes sobra saia, viu? Pensa que não sobra, não. Às vezes a gente faz, mede, deixa tudo medidinho ali, bonitinho. Aqui, ó, vai sobrar uma ponta de saia. Aí você fala, não, vai dar certinho. Na hora de amarrar o pontinho, falta. A Rose perguntou que eu tô com sono. Lógico que não, Rose, eu dormi de tarde. Você acredita, Rô? Dormir. Ó, aqui, gente, fica quase que um dedo dessa ponta aqui. E essa ponta dá muito volume na boneca. E às vezes deixa a boneca feia. Então eu gosto de vir aqui tirando esse volume, tá? Quem tem overlock, lasca overlock. Agora eu vou fazer o quê? Não posso deixar meu vestido aberto aqui atrás, né, gente? Porque senão vai parecer aquela roupinha de hospital que fica com a bunda de fora. Então eu venho e vou juntar isso aqui. Então coloco direito com direito. Dia da maratona de vocês é na terça. Ah, já tem dia? Já tem, eu acho. Uai, eu nem sabia, eu sabia que tava... Acho que a Magali e a Juliana já até postaram. Não acredito! Você tava dormindo também de tarde. Gente, eu pisco e já tem coisa marcada. Eu achei que eu ia engambelar essas meninas. Jura, gente? Terça-feira, então? Ai, Jesus, ó. Gente, ó. Aqui vem. Meu coração chegou a fazer assim, ó. Gente, ó. Essa tesoura é muito boa. Tem lá no nosso site. É boa mesmo. Ela é cara. Não é barata, não. Ela não é um preço... Mas é pro resto da vida. Ó, é uma tesoura muito boa. Eu recomendo ela. Aí. É um investimento legal. A gente já tá com o vestido pronto, pode desvirar ele. Ó, já tá prontinho. Ai, tem uma linha aqui segurando. Aí, ela tem ainda, gente, um avental. Então, vamos fazer o avental, aproveitar que a gente tá na máquina. Esse avental, gente, ele é a mesma estruturação dessa saia. A única coisa é que ela é só uma faixinha. Então, a gente precisa aqui de uma faixa de 31 centímetros por 5, tá? Então, 31 por 5. A saia do avental, que eu fiz? Cortei o tecido, fiz barra, preguei a renda, franzi a parte de cima, deixando com 31 centímetros, tá? Sempre deita ela, ó, e vem ajeitando, ó. Segura aqui em cima e vem puxando embaixo. Ai, gente, eu não acredito. Já tem dia? Tem dia, já. Dobro aqui e vou costurar aqui. A gente sempre procura costurar nessa linha aqui pra depois não ter que ficar soltando. Maratona das bonequeiras! Eita, nome? Quem vai começar, Magali? Quem começa? Bem, mas isso aí tem que Tem que fazer um sorteio, gente. Hã? Tem que fazer um sorteiozinho, hein? Eu dormi, essas meninas já me colocam nessa. Pisquei. Ó, quando formar esses gruvinhos aqui, ó, vem e puxa pra baixo. Por isso que às vezes fala, ah, mas é uma costura tão simples. É uma costura simples, gente, mas se não tiver um pouquinho de capricho, fica um acabamento feio.
Olha isso. Agora tô preocupada, bem. Ó, vou cortar aquela ponta. Gente, a tesoura é boa, ó. É boa. O que é que você tá rindo? A Rosa aqui passou a comentar, não reclamou mais a tesoura. Realmente. Não tem o que reclamar. Se ela reclamar, falou, não tem tesoura boa, então. É verdade. É muito boa mesmo, gente. Quando a gente começa, a gente compra umas coisinhas, a gente fala, é baratinho. É, lógico. É baratinho. Tinha vez da gente comprar, gente, quando tinha muita a produção, que comprar de 10 a 15 tesouros por mês. Mas era aquelas tesouras baratas. Vagabunda. Ó, encontra direito com direito e vou fechar. Aí depois você vai aprendendo, vai aprendendo. Fala, opa, peraí, essa é um pouco mais cara, mas é boa. Então dá pra... Não precisa gastar toda hora. Corta o excesso. E o avental está pronto. Ó, coloca aqui. Coloca aqui. Gente, ó, se elas estão postando, a gente vai postar também a live certinho o horário. Pera aí, mãe. O horário da live para você estar todas ligadas na live da Mônica, da Magali e da Juliana Viegas. Se vai ser na terça-feira, vai ser o dia inteiro. Aí tá bombando, quero ver vocês o dia inteiro, hein? Quero ver o Renato aguentar nós o dia inteiro. Essa vocês, eu quero ver. Vocês não vão nem trabalhar na terça. Vão ficar só nada. Assistindo lá. Bonequeira que é bonequeira, assiste e vai dando os pontinhos, vai fechando uma cabeça, vai transpassando uma perna. Bonequeira que é bonequeira é assim, gente. Ó, calçola. Aquele esquema. Barra, barra, direito com direito, fechei. Dobrei, vim aqui e abri. Quando eu abro, já consigo enxergar a calçola, só passo a costurinha. Passei elástico aqui em cima, vou dervirar. Só postando que vai ter live. Ai, Jesus. A gente tem que marcar um horário, então. Vamos fazer um negócio direito aí. Eu acho que a gente podia assim, ó. Ai, não vai passar. Tinha que ter passado antes. Bem, mas isso aí eu acho que teria que conversar vocês três. É fora do... Porque ai, senão Jesus. Vai dar confusão, entendeu? Tá, depois eu chamo. Bem... Mas já tá marcado terça-feira, hein? Gente, um dia inteiro. Não, não tem compromisso pra vocês, hein? Nem programa de televisão, gente. O dia inteirinho. Ai, danada. Gente, compartilha a live aí, chegando a 1000, falta pouca, pouca gente. Chegando a 1000, a Mônica falou que tem uns... Que nem ele sabe o que é, gente. Ó, eu nem sei o que até é. Aqui. Aí, gente, tem o elástico aqui. Elástico que nem passar elástico em calça de moletom, sabe quando perde o elástico, fica véia? Mas é aquela calça véia gostosa, né, gente? Aquela calça de moletom véia é a mais gostosa que a gente tem de pijama. Fala pra mim, vocês não gostam. Olha lá, as meninas falaram que vão assistir o nosso... A gente falou que é terça. As meninas falaram que vão assistir a nossa live e vão continuar ali, ó. Pega aquela renda rosa, a renda não, fita rosa em cima da mesa. Vão assistir a maratona de live das bonequeiras e vão continuar produzindo. Olha, agora que eu vou pegar uma pra Magali. Quero só ver. Lúcia, vai as três vão se conectar e vão passar o horário certinho, vai fazer um postezinho, né? Eu acho né? que a gente podia começar às 9, meninas. Aí, ó, uma hora pra cada uma. Por exemplo, eu às 9, a Ju às 10, a Maga às 11. Mas vai fazer três? Três de manhã, três de tarde e três de noite. Esse é o desafio. Aí a gente para às 11 pra almoçar. Depois a gente pode voltar uma ou duas horas. Escuta aí, meninas. Aí a gente vai, tipo, dá 1h30 às 2h30. Aí 2h30 entra outra, 3h30 entra outra, termina 4h30. E aí a gente volta, umas 6, umas 7. A Maga termina às 8 da noite, porque de terça já é live da Magali. E ela falou que vai fazer uma boneca linda, que eu já vi, que eu já sei qual que é. Que é a boneca do livro dela, do primeiro livro. Então eu já sei qual boneca é. O que vocês acham, gente? 9 horas, vocês acordam?
Bonequeira dorme às 5 horas da manhã. Vocês já acordaram, gente? Hã? Gente, essa boneca, ela não tem calcinha. Ela tem calçola. A Suzana falou que o dia da live vai ser um dia de arrepiar. Vai mesmo, vai ser bem legal. E também, gente, a gente sabe que tem muita gente aí que tá ficando em casa. Foi o que eu falei, tem aquela crise de ansiedade, a gente sabe disso. Eu tenho muitas amigas que estão passando por isso, não estão mais assistindo televisão, não estão mais entrando em Facebook, em WhatsApp, por conta disso. Então, é um jeito que a gente tem, o que a gente sabe fazer, de acabar distraindo vocês, a gente dá conversar. Então, é isso. Gente, olha que estrutura. Gente, eu vou falar um negócio pra vocês, eu não sou metida, mas olha que estrutura é isso. Fala sério. Eu fico orgulhosa. Peladinha já tá bonita. Já tá bonita, né? Fico orgulhosa, gente. E é tão gostoso quando a gente faz um boneco assim, ó. E a gente começa a vestir, começa a se apaixonar. E começa a conversar com ela. Eu converso, tá? Agora mesmo. Magalinho já pediu pra preparar as pipoquinhas, as comidinhas. Vocês podem aproveitar que tá em casa, gente. Vocês podem passar o dia de pijama aí na frente do computador assistindo nós. Tudo de pijama. Gente, ó. Ah, gente, desafio então. Mais um desafio. Vocês vão assistir a live, vocês vão tirando foto de vocês assistindo assim, ó. Printando, vocês assistindo de pijama com o computador, com o celular. Vai pondo no Face e vai marcando a gente. Porque a gente vai estar fazendo live, então a gente não tem como ver. Então vocês vão fazendo isso pra gente ver tudo no final depois. Né, Ben? Uhum. Ó, então vamos lá. Aqui atrás eu vou fazer o quê? Faço uma dobrinha. Meu cumprimentário, parabéns. As meninas já estão todas ansiosas. terça. Eu sei o que eu vou fazer já. Uma peça eu sei. Eu preciso de mais três. Ó, então agora eu vou fazer uma dobrinha aqui. E vou alinhavar a golinha pra ela ficar com acabamento bonitinho. Todo mundo de pijama, Magali? Até você vai estar de pijama? Adriana Provesi, acho que foi eu que enchi a boneca. Ai, Adriana, eu enchi o corpo dela ao vivo. A perna foi ele. A Adriana sabe, porque eu enchi a perna dela lá. Ai, gente, assim você escapa. Ela comigo. Sabe como que fica. Não, não é que acaba com você. É que eu não quero me gabar, não, mas... Minha perninha fica bem cheia, gente. É, fica, gente. Pensando que a gente podia começar a vender perna pronta. Quem quer, gente, comprar perna pronta? A gente vende assim, ó, a pele mais a perna pronta. O que você acha, Ben? É, pode ser. Você vai trabalhar. Mais? Mais. Ô, Ben, aí você vai dar muito serviço pra mim, Ben. Aí, gente, vocês têm que comprar a pele e a perna, tá? Porque senão o corpo da boneca fica de outra cor. Mas quem quiser comprar a perninha pronta, já pode passar um pedido lá no WhatsApp que a gente põe o Renato pra trabalhar na quarentena. Ah, Ben, mas aí você é louco, Ben. Eu faço, eu não fujo serviço, não. Nunca fugi. Ó, então alinhavei toda a golinha, gente. Tem que vir botando ela aqui pra dentro pra ela ficar bem acabadinha, ó. E já faz uma dobrinha aqui. Pra que o vestidinho fique... Ó, tá vendo? Eu não precisei nem fechar ele, ó. Fazendo uma dobrinha aqui e arrematando essa costurinha, ele já fica com acabamento. Mônica, você levanta mais cedo e começa... Eu? Não, a Mônica Slob. Tira o leite das vacas lá mais cedo, aí você pega as lives todas. Ó, então... Coelha pronta. Vou passar o avental. A Ivana quer vestidinho pronto. Vestido pronto, Ivana, a gente pode até vender, mas você vai ter que encomendar para qual corpo é. Posso vender? Não tem problema. Você só fala, ah, eu quero para esse modelo de boneca. Aí eu vendo, ó, o aventalzinho. Gente, vocês estão vendo essa renda bordô maravilhosa? Conta, Renato, quem que foi que fez essas rendas? Esse atingimento é lá do ateliê Mônica Costa. Eu tinjo e ele põe no varal, gente, porque eu não tenho paciência pra pôr no varal.
Porque quando a gente tinge tipo de 100, 200 metros, vira um ninho de gato. Aí ele que põe no varal. Ah, mas e você tá tão bonita. Ó, a Elaine já tá abusando. Fica aí, é que é os braços e o corpo. Ué, bem, a gente pode vender, ué. Pensa que você vai ter 40 dias pra trabalhar. Bem, mas eu já trabalho. Me dá o EVA. Sabe onde tá? Tá aí, ó, nessa mesa. Enquanto eu vou fechando a orelha, gente, o acabamento aqui embaixo, ó, não pode ficar feio assim, tá bom? Senão fica muito grosseiro. O que que é isso? Tá todo mundo combinando de estar de pijama, fazer live de pijama? É, as bem, vou... Gente, meus pijamas tá tudo velho. Eu não tenho loja pra comprar pijama. Não tenho loja. As lojas em Pedreira fechou tudo. Vocês não veem história. Os pijamas da Mônica, coitado. Gente, eu gosto de pijama velho. Dá a cola quente pra mim. Eu gosto. Compra pijama nova, eu falo, Tatá, você quer usar meu pijama? Usa meu pijama aí. Eu gosto do pijama velhinho, gente. Não uso camiseta de vereador porque faz muito tempo que não tem mais. Eu gosto daquele pijama velho, daquele surrado, aquele que tá largo, gostoso de dormir. Não tem problema nem em falar isso, não. Tem gente que é uma metideza só. Eu tô nem aí, adoro. Ó, passando a cola bem quente. Bom, já vi que eu vou ter que fazer live de pijama, né? E vou colocar aqui. E segura. Ensino tingimento. Tingimento? É tingimento, gente. Tingimento, gente. Tingimento é que nem tingia. Vai falar com a mãe de vocês. Nunca tingiu aquela camiseta que manchou? Sabe aquela camiseta nova que a mãe tinha acabado de comprar? Aí ela falava, menina, quem mandou você manchar isso aí de cloro? Aí fazia aquela baciada de água lá, colocava o corante, colocava o sal pra fixar melhor, joga dentro... Tira, lava bem, põe água com sal de novo e pendura no varal, gente. Teli, esse molde tá na promoção lá no site, é, se eu não me engano tá R$15,50. Não, esse é 20. É 20? Tá na promoção com 40% de desconto, alicate. 40% de desconto. Todos os projetos de Páscoa desse ano, do ano passado, do ano retrasado, estão todos com 40%. É só entrar, não tem cupom, não tem senha, não tem nada. Já tá tudo com desconto. Meninas, a dica da orelha é... Colocou o arame aqui dentro, torce ele. Na hora de passar a colinha, empurra bem, ó, o arame lá pra dentro. E aí passa a colinha e veda, tá bom? Eu tô sem comentário de novo. Gente, vocês vão perder um prêmio hoje. Nós batemos 900 meninas. Vocês vão perder um prêmio da hora. Ó. Cortei o arame, então vamos lá de novo, ó. Empurra pra cima o arame, segura ele aqui, empurra. Biquinho de cola lá. Segura. Gente, aqui não tem tesoura de tecido, não tem tesoura de EVA, não tem não. Uma é tesoura de arame. Uma tesoura a gente usa tudo. Ah, ficou ruim? A gente manda molar. Tá. Por causa do EVA. Tá. Isso, gente, sobre tesoura de tecido, tesoura de feltro. Durante muito tempo, é... Quando a gente comprava umas tesoura mais ou menos, assim, que nem eu falei antes, a gente tinha essa coisa com tesoura. Depois que eu passei a comprar algumas tesouras que são boas, gente, eu uso pro feltro, eu uso pro tecido, eu uso pro EVA e ela não perde o corte. Ela vai mais de ano sem perder o corte. Eu não corto arame com essa, eu tenho uma minha lá de cortar arame. Mas eu não corto, ó. Coloco um pouco de cola aqui. Um pingo de cola aqui. Juntei as duas orelhinhas. Renato, as meninas estão pedindo WhatsApp. Nosso WhatsApp, meninas, é o 19 9 71 20 38 16. E o nosso site é o www.ateliemonicacosta.com.br. Ó, passei cola. Deito minha menina de cabeça para baixo. E vou vir aqui, ó. Vai tampar um pouco do pescoço e aquele buraco que fica aqui em cima, tá bom? As meninas já compartilhou pra todo mundo. É, gente. Não tem mais o que fazer. Claro que tem.
Chama a cunhada, chama o cunhado, chama aquela que faz scrapbook, aquela que faz patchwork, chama todo mundo. A Regina falou que até o filho tá assistindo. Porque tem dia que a gente bate 1.200, 1.300, até 1.500 nós já chegamos a bater. E não tava todo mundo de quarentena. Mas eu vou ser bonita. Deixa eu parar uma linha. Vamos lá. Ó, obrigado, ficou Kátia. Solto aqui, então eu ergo um pouquinho. Aqui no buraquinho eu passo uma colinha. Nossa, se tivesse quente a cola, Renato. Nossa, bem, mas eu acabei de tirar lá do... Acabei de tirar lá da tomada. Quem não conhece, que compra. Coloco a orelha aqui. Liga pra mim de novo enquanto eu vou cortar. Gente, pelo amor de Deus. Não pega boneca pra um pé só, não, na hora de cortar o EVA. Não pega boneca só pelo braço. Pega a boneca, vira ela de lado, põe ela embaixo do braço, abraça bem ela. Aí a gente começa a cortar. Mônica, mas eu não consigo. Então põe ela na mesa. Põe ela na mesa e começa a cortar assim, ó, tá? Por quê, gente? A gente tem todo um trabalho, todo um estudo em estruturar a boneca. Se você pega a boneca assim, ó, você já vai começar a reganhar. A minha tá firminha, ó, tem umas que pegam. A minha tá firminha, ó. Então, a gente não quer perder todo esse trabalho que a gente teve, tá bom? Então, ó, vamos girando. Girando. Gente, eu tô sem comentário aqui, tá? Meu computador não tá carregando. Ó, coloca outra perninha aqui em cima. É, tem muitas meninas com problema de internet, realmente. Ó, vira esse pezinho pra frente, segura tudo juntinho, ó, põe embaixo do sovaco. Pega aquela renda grossa que tá ali embaixo pra mim. E tá, ó, com acabamento bem bonitinho. Além de ajudar a estruturar, porque é um EVA de quantos milímetros, Renato? Esse é de 5 milímetros. 5 milímetros. É, não tem lá... Às vezes as meninas não acham esse... É, no Rio de Janeiro mesmo não muito tem. Muito fininho. Mas se quiser tem no nosso site, tá? No Rio de Janeiro não tem esse. Gente, eu tô com uma renda grossa aqui, que a minha mais fina acabou. Inclusive essa renda é maravilhosa. Vou fazer alguma coisa com ela. Então eu vou abrir aqui uma... camada dela para usar para fazer o sapato, tá bom? Então, como é que deitamos a menina, pegamos a cola, vem aqui na costurinha atrás, passo cola, acho direito da renda, porque tem direito e avesso. Um beijo lá para Blumenau. Beijo para as meninas lá do sul. Muito, ó. Muito lindo pro Menal, a gente já conheceu lá. Venho colocando cola aqui, ó, e venho acertando a renda. Gente, estou sem comentários, estou dependendo do Renato. E ele não consegue ler e gravar ao mesmo tempo, gente. Se bobear, ele não consegue gravar e respirar, né, Ben? Não, às vezes a mulher pede muito do homem. Aí depois, gente, ele vem com aquela história linda... Que a mulher tem que ter paciência com o marido na quarentena. Não, mas às vezes a mulher pede muito pro homem. Quer que faz duas coisas ao mesmo tempo. O homem não consegue. Ó, a rendinha que acaba, gente, sobrepõe aqui, tá? A outra, pra ficar bonitinho novamente. O homem não consegue. Não tente isso. É bobagem você querer com o homem. Tente duas coisas. É, né, Ben? É. Infelizmente, é. Gente, vocês estão vendo como ela tá armada? Ela não tá com tule embaixo, tá? Aqui, ó, vamos amarrar. Tem essa renda lá no site pra vender. Então, vamos lá. Fita do cabelo. Menina bonita do laço de fita. Vamos pegar aqui. Tá vendo aqui, ó, que tem essa parte feia? A gente quer esconder, né? Desafio das bonequeiras, workshop, é... O molde vai ser free? Vai ser free, gente. E vai ter molde exclusivo, tá? Porque é um molde novo que eu tô aqui matutando, ó. Então, passo a cola aqui nessa parte feia.
Venho com o retalhinho do tecido rasgado da saia, eu rasguei, coloco aqui. Vamos pegar a lateral da cabeça e a lateral da cabeça. E vamos, ó, subir esse tecidinho aqui. Tá? Subir. Vou dar um nozinho. Ele fica andando sempre. Então, você vem, ó, e põe um alfinete. Dois nozinhos. Mônica, mas você não dá o laço? Eu não dou o laço, gente, porque fica uma porcaria o laço. Feio. A não ser que você tenha muita prática. Aí, depois eu venho aqui. Aí, achei o comentário aqui. Dói o coração de ver cortar com a tesoura, BBA. Faço um laço. As meninas já falaram que vai ter que ter uma aula de laço. Gente, eu não consigo explicar esse laço aqui. Eu tento, mas eu não consigo. No workshop, a menina falou, me explica. Eu falei assim, assim, assim. Eu não entendi nada. Quando a gente trabalhava com linha de produção, a gente fazia os coraçõezinhos embaixo de cada coração, aqui no palitinho, e um laço. Ou de fita, ó, ergue aqui. Passa uma colinha e sobe o nozinho. E embaixo de cada coração e um laço. E é assim, eu tinha televisão no ateliê, mas eu tinha um monte de funcionário. Se eu ligasse a televisão no ateliê, os funcionários não trabalhavam. Eu não trabalhava, os funcionários não trabalhavam. Então eu não podia ligar a televisão, eu ligava só à noite quando eu ficava sozinha. E à noite eu deixava pra fazer só lacinho, porque aí era meu dia de minha hora de assistir televisão. Então eu ficava fazendo laço e assistindo televisão. Minha televisão é alta. Fazendo laço e assistindo televisão. Então a mão treinou tanto que eu nem olho pra fazer laço mais. E ficava. Às vezes no meio do dia eu falava, ai, vontade de assistir televisão, mas se eu ligasse, o negócio desandava. Ó. Aparecida, aparecia. Passo cola aqui no nozinho e coloco o laço. Aqui, ó, naqueles massinhos de florzinha, gente, a gente tira ele, ó. Vamos tirar. Vamos pegar aqui, ó, essa base de florzinha. Vou pegar uma florzinha mais, uma corzinha mais viva. Colo aqui. Tira essa pontinha. Ana Paula Mantovani, falei logo no começo seu nome. E vou colocar aqui na saia, ó. Aqui na cabecinha, gente, eu peguei essas florzinhas de tecido, que é um pouquinho menor, pra não ficar que nem minha amiga lá, que fala que a boneca dela parece a viúva porcina, de tanto lação que tem, tanta flor que tem. Aí, vamos ao rostinho. Viúva porcina, de onde que é? Olha, tieta? Gente, dá até pra pôr meu ninho de passarinho aqui nela. Olha, bem, que lindo meu ninho de passarinho aqui. Não, acho que não rolou não, bem. Ah, ficou lindinho, vai. Viúva porcina, é do... Ah, do cinzinho malta. É esse? É. Blush. Bochecha. Esse algodão, gente, ele é um pouquinho mais... Perfeição. Ah, gente. Carla Teixeira, Veridiana. Olha, vocês não bateram mil, porque essa perfeição, essa perfeição ia passear na casa de alguém hoje. Essa perfeição, mais um kit de tecido para montar ela inteirinha, com sola, com EVA, com renda, com flor, ia passear na casa de alguém hoje, mas não bateu mil. Era tudo isso? É por isso que eu não te contei. Porque se eu tivesse te contado, ó, passo o blush no meio da orelha dela. Já tinha saído briga na quarentena aqui. Passo o blush na pontinha da orelha, viva a pontinha da orelha, só não ia o arame e o plumante. Passo aqui, mas dá tempo, gente. Bora compartilhar. Rock Santeiro. Vamos ao olhinho. Pega aquele gabarito ali. Adorou o ninho, a Magali falou. Você viu, Maga? Que lindo. Fez agora, né, Bem? Eu fiz agora, no começo da live. Eu que costurei ele. Ó, vamos ao olhinho. Não mostrou Magali, você não vem falar
Mostrou o quê? Não mostrou ainda, Madá. Você não veio falar pra me pintar o olho com tinta, hein, Magalica? Aquele olho lindo, maravilhoso. Só vou pintar se você me dá um gabarito. Me dá um gabarito daquele de presente que eu pinto. Não, você tenta pintar. Né? Olha, gente, nem meu marido põe fé em mim. Não, não, não tô falando isso. Porque eu acho que aquele olho lá é difícil pintar. É, entendeu? Nada, bem, as meninas fazem a aula dela, saem com o olho bonitinho na mão. É? É. Você sabe que o Renato é pintadorzinho de olho, né? Ó. Vou querer aprender, então. Me dá um de presente, Magali. Olha aí, gente, que bonita a artesã pedindo pra colega de presente. Mas é assim mesmo, é. Vou colocar meu narizinho de coração aqui. Um moldezinho. Centraliza. Acha a altura. Gente, eu já faço o meu com a caneta, tá? Porque aí depois... com a permanente, porque aí depois ela já fica com contorno. Ó. Ó. Pouquinha. Eu quero aquela tinta que tá em cima da mesa. Gente, olha o presente que eu ganhei da Madá, ó. A Madá tá aqui, me deu isso aqui de presente. Ela que fez, agora ela faz aula de desenho. Fazia. Ela que vai desenhar todos os meus moldes daqui pra frente, né, Madá? Uhum. Olha que lindo, gente. É lindo, não é? Fez até passarinho, que eu amo passarinho, gente. Meu sonho é ser passarinho um dia. Oi, bem. Nariz, pode pintar com pincel, que hoje foram generosos e deram um pincel pra mim. E pode pintar com boleador. Madá, fica aqui já pra você lavar meu pincel. Essa tinta, gente, antes que vocês perguntem, mostra aí bem. Ela é uma tinta PVA, mostra aí. É uma tinta PVA. Ela é da Dayara. Ela é uma tinta de pátina. Só, gente, que ela fixa também no tecido. Ela chama vermelho francês. Ela é muito bonita. Muito bonita mesmo. E ela fixa no tecido, inclusive nas minhas roupas, que eu já tenho roupa manchada com ela. Ó, a Mel tá aqui, ó. Mandando um recadinho pra você. Passou aqui. Lê aí pra ela. Te amo, Madá. Ah, obrigada. Aí, gente, como a gente não tem muita prática com o pincel, a gente pega o boleador, ó, e faz os cantinhos do nariz com o boleador. Tá? Esse boleador é torto? Não, gente, ele caiu no chão. Ele não é assim, tá? Ele caiu no chão. Esse entortou. Aí entortou, tá bom? A Helena Reis tá aqui. Ó, deixa eu até usar o outro lado pra não dar problema. Pingo um branco aqui. Limpo bem meu boleador. Tá pegando bonitinho, né, Renato? Tá pegando bem. Aí, ó, vem fazendo uma vírgula aqui, ó. Aí faz uma vírgula. Aí pega o boleador. Branquinho no olho, branquinho no outro. Claro, Renato, olha aqui. Vamos terminar outro sapatinho aqui, só amarrar uma rendinha. Eu vou mostrar pra vocês a cestinha do coelhinho. Como que eu fiz ela? Gente, eu não fiz porque tava direito com direito, preguei o linho no tecido estampado, virei pra fora, preguei uma rendinha. Aqui a alça, gente, ó, a alcinha de juta, eu só colei, ó, tá vendo? Ela tá bem coladinha, então eu colei ela aqui e colei ela aqui. No meio, preguei o botãozinho, e esses coelhinhos aqui, gente, são os coelhinhos da live da casinha. Sabe a casinha de coelhinho que a gente fez? Então,
Fiz, porque quando eu fui montar a casinha, eu fiz um monte de coelhinho. Então, eu fiz e coloquei aqui. Essa caneta é caneta permanente, meninas. E aí é só colocar na mão dela, tá bom? Deixa eu amarrar uma manga aqui. Dá uma roupa pra responder. Nossa, bem, não vai ter um sorteinho hoje? Ah, tem que ter, você acha que... Tem que ter, né? Lógico. Vou abrir sorteio aqui, gente. Eu não vou sortear o kit e a coelha. Ó, eu vou fazer assim. Olha aí, eu já descumpri minhas promessas. Amém. Eu vou marcar uma live pra fazer o menino. Tá bom? Se na live do menino a gente bater 1.000, aí eu sorteio a menina pra um e o menino pra outro. Mas a gente tem que bater 1.000, tá bom? Vou marcar aí no meio da semana. Aí a gente faz o menino, eu já venho com o corpo todo estruturado, a gente só monta... Só monta ele e veste, tá? Então, combinado com vocês, mas tem que bater 1.000. Aí eu vou sortear a menina e o menino. Ai, gente, mas ficou muito fofa. Né, Madá? Uhum. Ficou linda? Uhum. Renato pinta o olho direitinho, né, Karen? Uma vez nós fomos fazer uma aula de pintura em madeira. É, e a Karen que levou a gente lá pra fazer a aula. Ai, meu laço, ficou de ponta cabeça. E aí nós fomos fazer. Aí, ele não ia fazer aula. Aí pegou... Cadê aquele anjinho? Madá, vê se aquele anjinho que fica na porta da mãe tá lá na gaveta do móvel da sala. Aí nós ficamos enchendo o saco dele. Pinta, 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 Renato, pinta. Ele, não, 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 não vou pintar. Eu falei, pega uma peça pequenininha, bem, pinta. Lógico que ele entrou na onda, né, gente? Você acha que ele não ia entrar, a gente ficou pilhando ele, aí ele entrou na onda. Ah, tá bom, vou pintar só um. Aí começou a pintar, pintar, pintar. Aí a professora virou, chegou na hora do... Olha, gente, peça, missão dada, vou pôr do lado aqui, bem. Missão dada, missão cumprida, meninas. Muito linda ela, olha, meninas, muito linda, linda, linda. Olha aí, ó. Show de bola. Apostila em promoção. Se não der tempo, peça Páscoa, gente, pra Páscoa do ano que vem, tá? Mas bom? Aproveita. Aproveita. E garanta a sua. Eu vou abrir um sorteio aqui pra gente, vou sortear algumas coisinhas aqui. E marcando a live do menino, vocês estejam todo mundo, chama os maridos. Olha aqui, já vi a postagem aqui. Olha isso, bem. Compartilha. Mostra aqui. Que eu nem sabia, dona Magali, olha lá. Olha, é. Olha a postagem aqui. Pede pra Tatá pegar, a Tatá sabe onde tá. Olha aí que eu nem sabia disso, gente. É, bem, agora... Agora é pra valer. Sorteio. Termina a história, bem. Aí Renato, né, foi pintar lá. Madá foi ver se acha a anjinha que ele pintou. Renato vai pintar, chegou na hora do olho. Achou? Tá na gaveta da sala. Não tem problema, depois acho. Vai lá achar pra mãe. Já lava meu pincel. Professora, vai fazer o olho? Não, vai fazer. Não, Renato vai fazer. Não, Renato vai fazer. Gente, mas ele não fez o olho bonitinho. Com cílios ainda e sobrancelha. E não foi na caneta, não. Foi no pincel, naquele fininho. Eu tenho o vídeo, eu já até postei o vídeo. Lá no meu Instagram... Segue lá, meninas, ó. Como é que é? Você não sabe nem seu Instagram, né? Renato. É, Renato underline. Não. Esqueci. Ele não sabe o Instagram dele. Ah, esqueci, gente. O nome lá do meu lá. Mas segue, tá lá o vídeo. Ele, segue, gente, lá, segue lá. Segue ele. Já tô abrindo sorteio. 10 minutos. É só ir lá no nosso site, meninas. www.ateliemonicacosta.com.br. Aproveitem as promoções. Quem quiser comprar pelo WhatsApp, amanhã a gente tá respondendo. Ou eu, o Renato, vamos estar no WhatsApp, porque as meninas estão em casa. É, estaremos respondendo no WhatsApp. Então, quem quiser comprar pelo WhatsApp, tá abrindo aqui, tá validando os comentários, tá? Quem quiser...
comprar pelo WhatsApp, pode mandar mensagem amanhã que a gente manda. Não achou, filha? Ah, não achou. Ele sempre fica na porta de casa. Deixa lá, né, pra abençoar. Porque se o olho saiu bonito, se o olho saiu perfeito, vai abençoar qualquer coisa, gente. Vamos lá, abriu já, vem. Olha aqui, quem ganhou? Quem foi a primeira a comentar? Foi a Ellen, gente. A Ellen já fica ligada. A Ellen já tem, gente. Ela já tem uma coleção de apostila lá. Ellen, mais uma para a sua coleção. Esse projeto lá no site é o Mafalda e o Miguel. Gente, chegou o anjinho do Renato. Quem quiser ver no final, vou mostrar só no final para criar uma expectativa. Então, a Ellen Cássia, J de Nascimento, ganhou como primeira. Eu vou sortear, gente, 5 apostilas, tá bom? Porque a gente não bateu a meta. Então, marcando a live do menino, se bater 1000, eu sorteio a coelha e o coelho. Mas hoje são 5 apostilas. Então, vamos lá, sortear. Então, quem ganhou a apostila e tem até 9h40 para entrar em contato com a gente foi a Tatiane Teles, a Neuza Polein, a Rosane Sanches, a Tatiane Silva e a Tânia Navares. Até 9h40. Isso aí. Então, Tatiane Teles, Neuza Polein, Rosane Sanches, Tatiane Silva e Tânia. Deu branco. Tânia Narvaez. Tá bom, meninas? Então, vai receber a apostila aí no e-mail para vocês. Tem que entrar em contato no Messenger ou no Facebook. De preferência no WhatsApp. Porque pelo WhatsApp a gente consegue responder mais rápido do que o Messenger, inclusive o nosso Messenger. As meninas estão curiosas para ver a minha bonequinha que pintei. Vocês vão ver, meninas. Não ficou feia. Inclusive no Messenger a gente está pedindo para. A gente está direcionando para o WhatsApp. Vocês querem ver, né? Ele é metido, gente. Ele vai ficar mal. Nossa, como a Magali faz blogueira. Olha aí, ó. Tudo ele que pintou. Fez fundo, fez olho, passou os aramezinhos, fez o cabelinho. Nem o olhinho ele deixou a professora pintar. Foi tudo ele. Primeiro o olho do Renato. Primeiro e único foi, né? Não, da boneca. Ah, verdade. Fez. Olha que bonitinho. Não fuja da raia não, menino. Renato arrasa, gente. Missão dada é missão cumprida. Olha aqui, ó, os cílios, ó. Tudo feito no... No pincel. No pincel, não tem... filete, ó. Olha que bonitinho. Por isso que eu não largo dele, gente. Homem pra encher perninha de boneca desse jeito. Apoiar minhas loucuras. Dançar bem do jeito que ele dança. Que ele me conquistou na dança, gente. E ainda pintar o olhinho de boneca. Tá pra nascer. Tá pra nascer um homem desse, gente. Meninas, então é isso. Parabéns às meninas que ganharam o sorteio. Todo mundo dando parabéns pro Renato, que ele pintou. Que gente, vocês não dê asa pra ele. Então, combinadíssimo, na terça-feira, agora eu vou chamar... Maratona de live. Vou chamar essas meninas aqui pra resolver o que nós vamos fazer, o horário certinho. Maratona de live. Eu, Magali e Juliana... Começa de manhã, 3 lives de manhã, 3 lives à tarde, 3 lives à noite. Encerra com a live da Magali, que ela vai fazer a boneca que ela já tinha marcado com vocês. É isso. Já tem peça aqui na minha cabeça fervendo para a live. E agradecer a todo mundo. E eu marco ao longo da semana a live do menino para a gente bater 1000 e fazer o sorteio do menino. Que mais? Amanhã... Já cedo, ligo no correio, passo para vocês como tá a situação. Passo os códigos de rastreio que a gente entregou na sexta. O correio vai entregar amanhã pra gente. E posiciono vocês com relação à entrega de mercadoria. Mas até então, o correio passa pra gente que está tudo funcionando. 20% funcionando, tá bom? Então, lojinha aberta. Pode ir lá, pode fazer sua compra, principalmente de apostila que chega rapidinho. Tá bom, ó? Beijo, eu amo estar com vocês, ó. Calma, respira, sai um pouco do foco,
direciona para outro lugar, que quando a gente tá aqui, ó, nesse momento, a gente não pensa nas outras coisas. Eu sei disso porque eu fico aqui, eu assisto live, eu sei que é assim. Então vamos mudar o nosso foco e vamos pegar uma vibração boa aí, pensar em coisa boa, tá bom, gente? Tudo vai dar certo, tá bom? Tudo vai correr no tempo certo, na hora certa, tá bom? Não cai uma folha de um pé de árvore se Deus não quiser e se não for a hora, tá bom? Beijo, fiquem com Deus, semana abençoada. Boa noite, meninas, fiquem com Deus. Muito obrigado pela presença de vocês. Terça-feira tem maratona de live. Mônica Costa, Magali Jeremias, Juliana Viegas, aproveitem, curtam bastante. É isso mod aí, meninas. Mod grátis. Acho que amanhã eu já vou preparar os mods para ir terminando. Compartilha com as amigas, chama as amigas. Missão da semana. A outra semana foi o quê? Organizar o armário. Hashtag armário organizar. O que eu quero? Eu quero que vocês escolham daquela pasta de projeto que eu sei que vocês têm uma boneca. Que você fala, nossa, essa eu não vou dar conta. Nossa, essa eu tenho dúvida. Nossa, essa aquilo. Quero que vocês fotografem a apostila e o material que vocês vão usar. E daqui uma semana eu quero a foto da boneca, tá? Uma boneca por semana, gente, é para dar conta de fazer pelo menos uma por dia. Então, desafio dado. Foto daquele projeto que tá lá, que você fala, nossa, eu não vou fazer. Eu vou morrer, não vou fazer. E foto do material e depois foto da boneca. Certo? Missão dada. Missão cumprida, hein, meninas? Pode começar a ocupar a cabeça aí agora. E Magali, eu vou pensar no desafio, ó. Você vai ver só. Boa noite, meninas. Fiquem com Deus. Até terça. Tchau. Ai, gente. Olha meu...